Yo, minação, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Kurosaki Bom Guilda. No vídeo de hoje, vou trazer aqui uma gameplayzinha que eu tô devendo pra vocês. É de gameplay do jogo Dead by Daylight Mobile, da versão da NetEase. A gente vai ver como é que tá hoje, mas você tá me perguntando, por que hoje, Kuro? Por que hoje? O que tem de especial? O que você não trouxe nos outros dias? Bem, Guilda, tava um pouco ocupado aí, primeiramente. E, segundamente, porque hoje tem um diferencial. Hoje é o último dia do beta teste. Foi liberada da NetEase. Hoje é o último dia, tá, do beta teste. Então, vamos ver como é que tá o jogo. Vamos ver se tá legal, se tá ok. Eu acho que não vai demorar muito mais pro jogo lançar. Pelo que eu vi nas notícias aí, ele tá bem já adiantado na questão de produção e de novas coisas que eles estão trazendo pro jogo. A otimização, eu elogio a otimização, tá bem boa, Guido, tá bem boa. Falta algumas coisinhas, alguns bugs aí, né? Alguns bugzinhos, mas eu acho, pelo caminho que tá tomando, eu tô gostando do rumo das coisas. Eu acho que pode dar realmente bem certo. Pode tomar o lugar aí, quem sabe, daquele DVD Mobile aí, Global, que tá na Google Play aí, que a gente não recebe atualizações do jogo há um tempo já, né? Então, vamos dar uma olhada aqui, Guilda. Tá? Deixa a inscrição aí pra ajudar o Kuro. Dá aquela forcinha gostosa, tá? O Kuro vai ficar muito agradecido pra vocês. Eu vou deixar até um beijo aqui, ó. Adiantado. Se você se inscrever, você vai ganhar outro beijo no final. Primeiramente, eu vou jogar de Killer. Sim, Billy, porque a gente gosta de Billy. Nós somos bem Billy. Quer dizer, não tão bem Billy assim. Mas vamos lá, Guilda. Isso, a gente vai tentar. Vamos tentar. Vamos fazer todas as nossas proezas. Vamos ligar logo a serrinha aqui. Vamos ver se a gente pega o Nipangua no meio do caminho. Aqui próximo. Opa! Achamos alguém. Ver se eu consigo aqui, né? Aí brincou, né? Ai! Mas vão reto só. Pensei que ela ia pular muito ali. Ai! Eu não vou ligar a serra aqui que ela já tá machucada, né? Então. Poderia. Toma! Eu escutei alguém aqui. Ai, quase que dava tempo. Pera aí, Guido, eu vou fazer uma mágica aqui. Ai. Pera aí, Guido, calma. Meu Deus, calma que vai dar tempo. Tamo só no começo. Esse mapa é muito ruim pra mim, cara. Cadê a mina? Tá aqui perto? Não. Relaxa, que a gente não consegue, Guido. A gente já consegue. Confia. Toma.
Toma. Esses caras estão muito saidinhos, estão muito saidinhos esses caras. Quebrar isso aqui de leves. Isso aqui até eu podia deixar, essa parte não é muito safe não. Toma. Aí, né? Aí brincou, aí brincou. Os caras estão realmente, né? Ah, mano, eu vou ficar aqui. Não tem por que sair daqui, cara. Os caras estão aqui. Eu vou sair daqui de perto pra quê? Eu vou morrer já. Ah, GG. Prontinho, prontinho. Não tem por que sair dali, cara. Não tem por que sair dali. Os cara mesmo. Tá todo mundo ali, então, né? O cara tem que dar espaço. Cara. Se não tivesse ninguém ali, provavelmente eu não. Tá no armário, eu acho. Lá em cima. Ela tá aqui. Putz! Ih! Ih! Mamou. Eu escutei alguém aqui no totem. Não! Pronto! Aí o cara, né? Quase que eu pego ele. Esperar esfriar um pouquinho, aí a gente pega. Toma. Viramos. GG, Guilda, GG. Digits in the digits. Não sei nem o que o cara falou ali, mano, peraí. Ai, mano. Eu vou fazer o quê, cara? Literalmente, tava todo mundo ali.